Bem-vindo ao Leitura de Ouvido, o podcast que transforma linhas em ondas sonoras. Eu sou o Lucas. Eu sou a Dayana. E o episódio de hoje é Marília de Dirceu, de Tomás Antônio Gonzaga. A terceira parte e última parte. Gente, épico. Estamos na reta final, então, desta jornada sensacional que é a Marília de Dirceu. Você já entendeu nas 2 semanas anteriores muito sobre essas liras, a importância dessa obra, porque ela está sendo exigida por um vestibular tão importante como o FUVEST, para você ingressar na USP, enfim, na Universidade Importante de São Paulo. É uma obra importantíssima para o território nacional. O autor é luso-brasileiro, então ele tinha pai português, aliás, pai brasileiro e mãe portuguesa, né? A gente também já apresentou os nomes dos seus progenitores. Lá no primeiro episódio. E aqui na terceira parte, então, em que momento estamos? Você percebeu... Só deixa eu contextualizar antes, né? A gente ir, então... A gente tá fazendo ao contrário... esses episódios de Marília de Dirceu, a gente tá trazendo as notas de rodapé antes do poema, no caso aqui hoje é das liras e sonetos, né, da terceira parte, pra te contextualizar melhor sobre o que você vai ouvir. Então vai fazer muito mais sentido as coisas com nossos conceitos que a gente vai dar pra você. Depois, quando você ouvir, vai vir na sua mente de forma mais clara tudo que o Tomás Antônio de Gonzaga fala. De Gonzaga. Não tem esse D. Coloquei um D ali, mas esquece. A Marília que é de Dirceu. Exato. Aliás, eu acho interessantíssimo, porque não tem nenhuma vírgula, né? Seria como se fosse o sobrenome dela, Marília de Dirceu. Muito bonitinho, assim, né? O título do livro. Marília de Dirceu. Não é Marília de Dirceu. Marília de Dirceu. Então... Aí a gente tem a explicação de vários sobrenomes, né, que colocam o D, né, que às vezes não tem, e daí se coloca para justamente dar essa ideia de propriedade, né? Sim. Então eu pertenço a Dirceu. Era um costume muito utilizado na época, né? Então, se você pegar nomes históricos, a maioria, né, tem isso, e principalmente os nomes mais nobres, né? Então, assim, análises agora. Contextualizando para você, lá na lira 38 da segunda parte que você ouviu na semana passada, a gente tem uma interlocução gigantesca. Se você tiver o livro físico na mão, até te desafio a escutar os episódios ouvindo ali, porque eu caprichei, tentei não errar nenhum vocábulo, né? Você pode acompanhar o livro e ouvir o episódio, vai ser sensacional, porque como tem bastante sonoridade, né, gente? É como se fosse uma música. Então algumas palavras se emendam e tem momentos que eu aumento o ritmo na narração, até para empregar para você que tá escutando toda a emoção do que tá se passando. Você vai ver que a lira 38, eu vejo aquela deusa, austreia pelos sábios nomeada, traz nos olhos a venda, balança numa mão e na outra a espada. Estamos falando de Temis, né? A deusa da justiça. A gente tem também aqui uma lembrança à filha de Zeus, que é a personificação da justiça. E ele tem uma interlocução, veja, Lucas, aqui o livro na minha mão, ó. Tudo em itálico é a deusa falando, né? Então a gente tem também muitas perguntas, eu falei disso na semana passada, tanto da parte do réu, que é o Dirceu, quanto da parte da juíza, né? Que é a deusa aqui da justiça. Quando tá em itálico, você lê diferente? Sim, eu leio diferente. Você lê em a itálico? Voz do Cupido é muito engraçada. Você vai perceber então, até agora... Perceba que vai estar em itálico quando você ouvir. Nessa terceira parte, então, a lira 1 é um diálogo com o Cupido. Perceba o tom que eu dei para a Voz do Cupido. É tipo algo assim. Tem meio que uma meio batata torto, na boca do Cupido. O itálico é meio torto. Se fosse negrito... Seria, sei lá, uma voz mais grossa. Isso talvez. Aí. Então, o que ocorre? O Cupido convida o Dirceu para ir visitar o seu castelo e, por seus olhos, se descortinam as maiores histórias de amor que já se teve notícia no mundo da mitologia, com direito a artimanhas para conquistas, né? Então aqui são citados muitas personalidades de deuses greco-latinas, né? Então é importante também a gente perceber que é uma forma que o Dirceu encontrou para suplantar o sofrimento e a dor dele. Então a interlocução com o Cupido é muito presente nas liras que a gente tem nessa terceira parte. São 9 liras, tá? 9 liras, uma canção.
14 sonetos e uma ode. A ode é o que encerra o livrinho, né? Então, Dirceu se despede de Marília em A Uma Despedida e é super comovente. Você vai escutar aqui. Quando ele é condenado e na iminência da partida para esse degredo na África, na ilha de Moçambique, ele canta repetindo 12 vezes: "Ah, não posso dizer-te meu bem adeus", né? Então você vai ver aqui que é A Uma Despedida, esse momento aqui. E nessa parte final você vai notar que ela foi escrita um tanto fora de época ou até mesmo antes das liras em alguns momentos, porque tem sonetos precedentes, onde ele cita outros amores inclusive. Ah, safadinho, né? Tem uns flashbacks. Uma prova também disso que eu percebi nas análises, né, dessa deslocamento de tempo, é a mudança na grafia. Então a gente tem na parte primeira e na segunda, oiro e tesouro. E aqui a gente vai ter ouro e tesouro, né? Então essa mudança já nos indica a evolução do tempo. Nossa, e mudança da linguagem. Alguns até duvidam da autoria plena de Tomás Antônio Gonzaga nessa terceira parte. Dizem que os versos foram atribuídos a ele. Alguns dos versos que a gente vai ouvir nessa terceira parte. Mas enfim, a terceira parte termina com uma ode que enlaça, aqui importante, volta de novo para o fato histórico brasileiro, enlaça o rio Jaquitinhonha. É um rio que nasce em Minas Gerais e vai cair no Oceano Atlântico depois de atravessar toda a Bahia. Então é um personagem também homenageado nessa última ode, que é o Luiz Beltrão de Gouveia, que era o fiscal dos diamantes em Minas. Na época ele dedica essa ode a ele. E Gonzaga também enaltece a riqueza do Estado, que é superior às maiores riquezas dos deuses e de Grécia e de Atenas e tudo que ele cita aqui, que você vai escutar. Se você tiver a edição nas mãos, melhor ainda, porque você pode ler nas notas, que são muito enriquecedoras, e foi assim que eu conheci também bastante sobre o livro. Que ele tem essas explicações dos deuses a que se refere e tal. Agora eu esqueci de falar uma coisa na semana passada, Lucas, que me comoveu bastante, que é um momento em que ele reencontra o paizinho velho dele. Mas é em sonho também, né? Que ele tá descendo de um navio e o pai dele abre os braços para ele. Então fica até a dica para você retomar, né, ouvir, porque esse episódio tá tão bonito e tem que ser ouvido com fones para você ter a acepção completa, né, de tudo que esse livro traz pra gente. Sim. É muito emocionante. Então, se você começou a ouvir por esse episódio, você tá errado, então volta 2 episódios atrás, na parte 1, e daí continua a sua jornada até chegar aqui onde a gente tá hoje, que é a terceira e última parte de Marília de Dirceu. E assim a gente encerra essa série aqui, minissérie, né, de 3 episódios do Leitura de Ouvido, e espero que você tenha gostado. No final a gente volta a falar sobre os nossos apoiadores, como você pode ser um apoiador do podcast, e dar a despedida. Como é que é o nome ali da última lira? Ode. É uma ode. Não, a despedida, tinha o nome ali, despedida... Uma despedida. Isso, a gente dá a nossa despedida aqui do Leitura de Ouvido para Marília de Dirceu. Boa leitura. Marília de Dirceu, de Tomás Antônio Gonzaga. Terceira parte. Lira 1. Convidou-me a ver seu templo, o cego Cupido um dia. Encheu-se de gosto o peito, fiz deste Deus um conceito, como dele não fazia. Aqui vejo, descorados, os terníssimos amantes entre as cadeias gemerem. Vejo nas piras arderem as entranhas palpitantes. A quem ama quanto à vista, diz Cupido, não a terra. Quem quer cingir o loureiro também vai sofrer primeiro todo o trabalho da guerra. Contudo, que te dilates, neste sítio não convenho. Deixa a estância lastimosa, vem ver a sala formosa aonde o meu sólio tenho. Entro noutro grande templo. Que perspectiva tão grata! Tudo quanto nele vejo passa além do meu desejo, e o discurso me arrebata. É de mármore e de jaspe, o soberbo frontispício, e todo por dentro de ouro, e a um tão rico tesouro indecede o artifício.
As janelas não se adornam de sedas de finas cores. Em lugar de cortinados, estão presos e enlaçados festões de mimosas flores. Em torno da sala augusta, ardem dourados braseiros, queimam resinas que estalam e, postas em fumo, exalam da pancaia os gratos cheiros. Ao pé do trono, os seus gênios alegres hinos entoam. Dançam as graças formosas e aqui as horas gostosas, em vez de correrem, voam. Estão sobre o pavimento igualmente reclinados nos colos de seus amores, os grandes reis e pastores de frescas rosas coroados. Mal acordo restauro, me diz o moço risonho. Como ainda não reparas em tantas coisas tão raras de que este templo componho? Sabes a história de Jove? Aqui tens o manso touro, tens o cisne decantado, a velha em que já foi mudado com a grossa chuva douro. Aplica, Dirceu, agora os olhos para esta parte. Aqui tens o verde louro, que ainda estima o pastor louro e a rede que enlaça Marte. Vês este arco destramente, de branco marfim ornado? A casta deusa servia e o perdeu quando dormia do gentil pastor ao lado. Vês esta lira? Com ela tira Orfeu ao bem-querido dos infernos onde estava. Vês este farol? Guiava ao meu nadador de Abido. Vês estas duas espadas, ainda de sangue cheias? A Tisme e a Dido mataram. E os fortes pulsos armaram de Píramo e mais de Enéas. Sabes quem vai no navio que esse mar se levanta? É Teseu. Vês esse pomo? É de Sidipe, assim como são aqueles de Atalanta. Vê agora estes retratos que destros pincéis fizeram. Ah, que pinturas divinas! Todos são das heroínas que mais vitórias me deram. Repara nesse semblante, é o semblante de Helena. Lá se avista a grega armada e aqui de Troia abrasada se mostra a funesta cena. Vês esta outra formosura? É a bela Deidâmia. Lá tem Aquiles ao lado, de uma saia disfarçado, como com ela vivia. Cleópatra é quem se segue. Ali tens lançado a linha Marco Antônio sossegado, ao tempo em que Augusto irado com a armada mão caminha. Aqui, Hermes se figura, vê um sábio dos maiores, qual infame delinquente, ir desterrado somente por contar os seus louvores. Este é o de Ônfale o retrato. Aqui tens, quem o diria, ao grande Hércules sentado, com as mais damas no estrado, onde em seu obséquio fia. Anda agora esta outra parte. Conheces Dirceu, aquela? Onde vais? Lhe digo. Explico que beleza aqui nos fica, sem fazeres caso dela? Ergo os olhos, ponho a vista na imagem não explicada. Oh, quanto é digna de apreço! Mal exclamo assim, conheço ser a minha doce amada. O coração pelos olhos, interno pranto saía, e no meu peito saltava disfarçado. Amor olhava para mim a furto e ria. Depois de passado o tempo, a mim se chega e me abala. Desperto de tanto assombro, ele bate no meu ombro e assim afável me fala. Sim, caro Dirceu, é esta divina formosura que te destina Cupido. Aqui tens o laço urdido da tua imortal ventura. O numen, Dirceu, o numen, que aos trabalhos de um humano desta sorte felicita, não é como se acredita, não é um numen tirano. Olha-se a cega fortuna de tudo quanto se cria, ou nos mares ou na terra, em o seu tesouro encerra outro bem de mais-valia. Lisas faces cor-de-rosa, brancos dentes, olhos belos, grossos beiços encarnados, pescoço e peitos nevados, negros e finos cabelos. Não vale mais que cingires com o braço de sangue imundo, na cabeça o verde louro? Do que teres montes douro, do que dares leis ao mundo? Ah, ensina sim, ensina ao vil mortal atrevido e ao peito que adora terno, que tem para um inferno, para outro um céu, Cupido. Ao resto amor me convida. Eu chorando, a mão lhe beijo e lhe digo: amor, perdoa não seguir-te, pois não vou a ver mais o meu desejo. Lira 2. Em vão do amado filho que foge, Vênus quer hoje notícias ter. Sagaz e astuto, ele se esconde em parte aonde ninguém o vê.
Dos sinais dados, bem se conhece que ele aborrece a mãe que tem. Se os seus defeitos ela publica, razão lhe fica de se ofender. Foge o menino e, disfarçado, vive abrigado numa cruel. Com 1000 carícias, a ímpia o trata, nem o desata do peito seu. Se a semelhança sempre amor gera, deve uma fera outra acolher. Ah, se o teu nome, Marília, calo, que de ti falo bem podes crer. Lira 3. Tu não verás, Marília, sem cativos tirarem o cascalho e a rica terra, ou dos cercos dos rios caudalosos, ou da minada serra. Não verás separar o hábil negro do pesado esmeril à grossa areia, e já brilharem as granetes de ouro no fundo da bateia. Não verás derrubar os virgens matos, queimar as capoeiras ainda novas, servir de adubo à terra a fértil cinza, lançar os grãos nas covas. Não verás enrolar negros pacotes das secas folhas do cheiroso fumo, nem espremer entre as dentadas rodas da doce cana ao sumo. Verás em cima da espaçosa mesa altos volumes de enredados feitos. Ver-me-ás folhear os grandes livros e decidir os pleitos. Enquanto revolver os meus consultos, tu me farás gostosa companhia, lendo os fastos da sábia mestra história, os cantos da poesia. Lerás em voz alta a imagem bela. Eu, vendo que lhe darás o justo apreço, gostoso tornarei a ler de novo o cansado processo. Se encontrares louvado uma beleza, Marília, não lhe invejes a ventura, que tens quem leve à mais remota idade a tua formosura. Lira 4. Amor por acaso a um pouso chegava, aonde acolhida a morte se achava. Risonhos e alegres os braços se deram, e as armas unidas um sítio puseram. De empresas tamanhas cansados já vinham, e em larga conversa a noite entretinham. Um conta que há pouco a seta aguçada em uma beleza deixara empregada. Diz outro que as flechas cravara no peito de um grande que teve o mundo sujeito. Enquanto das forças cada um presumia, seus membros já laços o sono rendia. Dormindo tranquilos, a noite passavam e ainda antes da aurora com ânsia acordaram. É tempo que o leito deixemos, ó morte. Amor já erguido falou desta sorte. É tempo, em resposta a morte repete, que a nossa fadiga dormir não compete. As armas colhamos, voltemos ao giro. Cada um a seu gosto empregue o seu tiro. Vão ainda, com os olhos em sono turbados, ao sítio em que os ferros estão pendurados. Amor para as setas da morte se inclina, de amor logo a morte com as flechas atina. Ó, golpes tiranos, ó, mãos homicidas, são tiros da morte, de amor às feridas. De um sonho que pinto, Marília conhece se amor ou se morte esta alma padece. Lira 5. Eu não sou, minha Nice, pegureiro, que viva de guardar alheio gado. Nem sou pastor grosseiro dos frios gelos e do sol queimado, que veste as pardas lãs do seu cordeiro. Graças, ó Nice bela, graças à minha estrela. Acresço não igualo no tesouro, mas deu-me a sorte com que honrado viva. Não cinjo coroa douro, mas povos mando e na testa altiva verdeja a coroa do sagrado louro. Graças, ó Nice bela, graças à minha estrela. Maldito seja aquele que só trata de contar escondido a vil riqueza, que cego se arrebata em buscar-nos a voz a vã nobreza, com que aos mais homens seus iguais abata. Graças, ó Nice bela, graças à minha estrela. As fortunas que em torno de mim vejo, por falsos bens que enganam, não reputo, mas antes mais desejo, não para me voltar soberbo em bruto, por ver-me grande quando a mão te beijo. Graças, ó Nice bela, graças à minha estrela. Pela ninfa que jaz vertida em louro, o grande deus Apolo não delira? Jove, mudado em touro, e já mudado em velha, não suspira? Seguir aos deuses nunca foi desdouro. Graças, ó Nice bela, graças à minha estrela. Pretendam anibais honrar a história e cinjam com a mão de sangue cheia os louros da vitória. Eu revolvo os teus dons na minha ideia.
só dons que vê do céu são minha glória. Graças, ó Nice bela, graças à minha estrela. Lira 6. Tradução. Amor, que seus passos ligeiro movia por 1000 embaraços que um bosque tecia. Nos ombros me acena com brando raminho e logo me ordena que siga o caminho. Por entre a espessura do bosque me avanço e atrás da aventura incauto me lanço. Já tinha calcado os montes mais duros, com o peito rasgado, os rios escuros. Eis que uma serpente, a língua vibrando, me crava o seu dente, me deixa expirando. Então, surpreendida da dor que a traspassa, minha alma ferida aos beiços se passa. As iras detesta amores tu vendo, e as asas na testa me bate dizendo: Tu choras, tu gemes da serpe tocado, e o braço não temes de um numen irado? Lira 7. Tu, formosa Marília, já fizeste com teus olhos ditosos as campinas do turvo ribeirão em que nasceste. Deixa, Marília, agora as já lavradas serras. Anda, afoita a romper os grossos mares, anda a encher de alegria estranhas terras. Ah, que por ti suspiram os meus saudosos lares. Não corres como safo sem ventura, em seguimento de um cruel ingrato que não cede aos encantos da ternura. Segues um fio amante que, a perder-te, morria. Quebra os grilhões do sangue e vem, ó bela. Tu já foste no sul a minha guia? Ah, deve ser no norte também a minha estrela. Verás ao deus Netuno sossegado aplainar com o tridente as crespas ondas, ficar como dormindo o mar salgado. Verás de alheta soprar o brando vento, mover-se o leme, desrizar-lhe o linho, seguirem os delfins o movimento, que leva na carreira o empavesado pinho. Verás como o leão na proa arfando converte em branca espuma as negras ondas e as talhas e corta com um murmúrio brando. Verás, Marília, que uma comprida estrada representa a linfa cristalina que pisada pela popa que foge em borbotões rebenta. Bruto peixe verás de corpo imenso tornar ao torto anzol, depois de o terem pela rasgada boca o ar suspenso. Os pequenos peixinhos quais pássaros voarem, de toninhas verás o mar coalhado, ora surgirem, ora mergulharem, fingindo ao longe as ondas que formam o vento irado. Verás que o grande monstro se apresenta um repuxo formando com as águas, que ao ar espalha da robusta venta. Verás, enfim, Marília, as nuvens levantadas, umas de cor azul ou mais escuras, outras de cor de rosa ou prateadas, fazerem no horizonte 1000 diversas figuras. Mal chegares à foz do claro tejo, apenas ele vir o teu semblante, dará no leme do baixel um beijo. Eu lhe direi vaidoso, não trago não comigo nem pedras de valor, nem montes de ouro. Roubei as áureas minas e consigo trazer para os teus cofres este maior tesouro. Lira 8. Em cima dos viventes fatigados, Morfeu as dormideiras espremia. Os mentirosos sonhos me cercavam. Na vaga fantasia ao vivo me pintaram as glórias que desperto meu coração pedia. Eu vou subindo a nau possante, nos braços conduzindo a minha bela. Voltei a grande roda e a grossa amarra. Se enleia em torno dela, já ponho a proa à barra. Já cai ao som do apito, ora uma, ora outra vela. Os arvoredos já se não distinguem, a longa praia ao longe não branqueja, e já se vão sumindo os altos montes, já não há que se veja nos claros horizontes, que não sejam vapores, que céu e mar não seja. Parece vão correndo as negras ondas, e o pinho, qual rochedo, está parado. Ergue-se a onda, vem a nau direita, e quebra no costado o navio se deita, e ela finge a ladeira, saindo do outro lado. Vejo nadarem os brilhantes peixes, cair no lais a linha que os engana, um dourado no anzol está pendente. Sofre morte tirana, entretanto que assente ao tombadilho à solta a cauda e barbatana. Sobre as ondas descubro uma carroça, de formosos conchinhos enfeitadas, Deus fins a movem e vem tetes nela, na popa está parada, nem pode a deusa bela tirar os brandos olhos de minha doce amada.
Nas costas dos golfinhos vêm montados os nus tritões, deixando a esfera cheia com rouco o som dos búzios retorcidos. Recreia, sim, recreia meus atentos ouvidos o canto sonoroso da música sereia. Já sobe ao grande mastro bom gageiro, descobre arrumação e grita: terra! A murada caminha alegre a gente. Alguns entendem que erra, pelo imóvel somente, conheço não ser nuvem, sim o cume de alta serra. De Mafra já descubro as grandes torres, e que nova alegria me arrebata! De Cascais a muleta já vem perto. Já de abordar nos trata, já o piloto esperto ainda de baixo manda soltar mezena e gata. Eu vou entrando na espaçosa barra, a grossa artilharia já me atroa. Lá fica um passo de arcos e a junqueira. Já corre pela proa uma amarra ligeira, e a nau já fica surta diante da grande Lisboa. Agora sim, agora espero renovar da amizade antigos laços. Eu vejo ao velho pai, que lentamente arrasta minhos passos. Ah, como vem contente! De longe mal me avista, já vem abrindo os braços. Dobro os joelhos, pelos pés o aperto, e manda que dos pés ao peito passe. Marília, quanto eu fiz fazer intenta, antes que os pés lhe abrace. Nos braços a sustenta, dá-lhe de filha o nome, beija-lhe a branca face. Vou a descer a escada, ó céus. Acordo, conheço não estar no clarotejo. Abro os olhos, procuro a minha amada e nem sequer a vejo. Venha a hora afortunada em que não fique em sonhos tão ardente desejo. A uma despedida. Chegou-se o dia mais triste, que o dia da morte feia. Caí do trono, Dirceia, do trono dos braços teus. Ah, não posso, não posso dizer-te, meu bem, adeus. Ímpio fado que não pode os doces laços quebrar-me, por vingança quer levar-me distante dos olhos teus. Ah, não posso, não posso dizer-te, meu bem, adeus. Parto, enfim, e vou sem ver-te, que neste fatal instante há de ser o teu semblante muito funesto aos olhos meus. Ah, não posso, não posso dizer-te, meu bem, adeus. E crês, Dirceia, que devem ver meus olhos penduradas, tristes lágrimas salgadas, correrem dos olhos teus? Ah, não posso, não posso dizer-te, meu bem, adeus. De teus olhos engraçados que puderam, piedosos, de tristes em venturosos, converter os dias meus? Ah, não posso, não posso dizer-te, meu bem, adeus. Desses teus olhos divinos, que ternos e sossegados enchem de flores os prados, enchem de luzes os céus. Ah, não posso, não posso dizer-te, meu bem, adeus. Desses teus olhos, enfim, que domam tigres valentes, que nem rígidas serpentes resistem aos tiros seus. Ah, não posso dizer-te, meu bem, adeus. Da maneira que seriam em não ver-te criminosos enquanto foram ditosos, agora seriam réus. Ah, não posso dizer-te, meu bem, adeus. Parto, enfim, Dirceia bela, rasgando os ares cinzentos, virão nas asas dos ventos buscar-te os suspiros meus. Ah, não posso dizer-te, meu bem, adeus. Talvez, Dirceia adorada, que os duros fados me neguem a glória de que eles cheguem aos ternos ouvidos teus. Ah, não posso dizer-te, meu bem, adeus. Mas se ditosos chegarem, pois os solto a teu respeito, dá-lhes abrigo no peito, junta-os com os suspiros teus. Ah, não posso dizer-te, meu bem, adeus. E quando tornar a ver-te, ajuntando rosto a rosto, entre os que dermos de gosto, restituí-me então os meus. Ah, não posso dizer-te, meu bem, adeus. Canção.
Desde que vi, formosa Elvira, os teus divinos cabelos, esses vivos olhos belos que inveja dos astros são, foi-se Elvira, foi-se embora toda a paz do coração. E talvez que Elvira nem se lembre de que ao seu se suspira, se delira, é só por motivo seu. Enquanto, Elvira, se oculta a meus olhos teu semblante um minuto, um breve instante parece que fim não tem. Se alcanço de ver-te a glória, então voa o tempo bem. E talvez que Elvira nem se lembre de que ao seu se suspira e se delira, é só por motivo seu. Quando te ris por acaso para outro qualquer sujeito, estala dentro do peito de ciúme o coração. Se me pões os olhos, julgo que zombas de mim então. E talvez que Elvira nem se lembre de que ao seu se suspira, se delira, é só por motivo seu. Quando abrinco na floresta e a divina Olaia canta, o mesmo gado levanta a cabeça para ouvir. Só por mais que ao seu forceje não pode o prazer fingir. E talvez que Elvira nem se lembre de que ao seu se suspira, se delira, é só por motivo seu. Quando levo à clara fonte o rebanho do meu gado, cai-me da mão o cajado e com ela a testa vou. Fico pasmado e ignoro o lugar onde estou. E talvez que Elvira nem se lembre de que ao seu se suspira, se delira, é só por motivo seu. Quando eu vou cegar o milho, olha bem como ando cego. Numa parte nele pego, meto noutra a foice em vão. Dos que vêm, alguns se riem, outros mostram compaixão. E talvez que Elvira nem se lembre de que ao seu se suspira, se delira, é só por motivo seu. Quando me deito no colmo, sempre sonho que te vejo, que te falo e que te beijo a branca, nevada mão. Acordo, pastora, e foges, eu fico mais triste então. E talvez que Elvira nem se lembre de que ao seu se suspira, se delira, é só por motivo seu. Quando alguém meu mal pergunta, bem que seja a vez primeira, rompo, ainda que não queira, o segredo sem saber. O teu nome, Elvira, digo quando devo seu dizer. E talvez que Elvira nem se lembre de que ao seu se suspira, se delira, é só por motivo seu. Fujo ao trato dos pastores, para um bosque me retiro. Com um desafogo suspiro e chamo por ti, meu bem. Os vales que se enternecem chamam-te ao longe também. E talvez que Elvira nem se lembre de que ao seu se suspira, se delira, é só por motivo seu. Quando escuto o triste mocho a gemer no meu telhado, qualquer mal escogitado não me deve algum temor. Só receio que me agoure mau sucesso ao meu amor. E talvez que Elvira nem se lembre de que ao seu se suspira, se delira, é só por motivo seu. Os pastores que me avistam com o dedo já me apontam e à roda do fogo contam da maneira que me vem. Sou exemplo dos amantes que esta nossa aldeia tem. E talvez que Elvira nem se lembre de que ao seu se suspira, se delira, é só por motivo seu. Soneto 1. É gentil, é prendada a minha alteia. As graças à modéstia do seu rosto inspiram no meu peito maior gosto que ver o próprio trigo quando ondeia. Mas vendo o lindo gesto de Dirceia, a nova sujeição que vejo exposto, que é mais engraçado, mais composto que a pura esfera de 1000 astros cheia. Prender as duas com grilhões estreitos é uma ação, ó deuses, inconstante, indigna de sinceros, nobres peitos. Cupido, se tens dó de um triste amante, ou forma de Lorino dou sujeitos, ou forma desses dous um só semblante. Soneto 2. Num fértil campo de soberbo douro, dormindo sobre a relva descansava, quando vi que a fortuna me mostrava com alegre semblante o seu tesouro. De uma parte um montão de prata e ouro com pedras de valor o chão curvava. Aqui um cetro, ali um trono estava, pendiam coroas 1000 de grama e louro. Acabou-se, diz-me então a desventura. De quantos bens te exponho qual te agrada, pois benigna os concedo, vai, procura. Escolhi, acordei e não vi nada.
Comigo eu senti logo que a aventura nunca chega a passar de ser sonhada. Soneto 3. Enganei-me, paciência. Acreditei às vozes, ormia que a tua singeleza igualaria a tua mais que angélica aparência. Enganei-me, paciência. Ao menos conheci que não devia pôr nas mãos de uma externa galhardia o prazer, o sossego e a inocência. Enganei-me, cruel com teu semblante, e nada me admiro de faltares que esse teu sexo nunca foi constante. Mas tu perdeste mais em me enganares, que tu não acharás um firme amante, e eu posso de traidoras ter milhares. Soneto 4. Ainda que de Laura esteja ausente, há de a chama durar no peito amante. Que existe retratado o seu semblante, que não nos olhos meus, na minha mente. 1000 vezes finjo vê-la, e eternamente abraço a sombra vã. Só nesse instante conheço que ela está de mim distante, que tudo é ilusão que esta alma sente. Talvez que ao bem de haver amor resista, porque minha paixão, que aos céus é grata, por inocente assim melhor persista. Pois quando só na ideia amar retrata, debuxa os dotes com que prende vista, esconde as obras com que ofende ingrata. Soneto 5. Ao templo do destino foi levado, sobre o altar um cofre se firmava, em cujo seio cada qual buscava, tremendo, anúncio do futuro estado. Tiro um papel e leio, céu sagrado, com quanta causa o coração pulsava. Este duro decreto escrito estava com negra tinta pela mão do fado. Adore Polidoro a bela Ormia, sem dela conseguir a recompensa, nem quebrar-lhe os grilhões a tirania. Das mãos amor mo arranca, e sem detença 3 vezes o levando à boca ímpia, jurou cumprir à risca tal sentença. Soneto 6. Ergue-te, ó pedra, e desde a margem fria que os muros banha a lusetana Atenas, mostra-me as desmaiadas açucenas do rosto que me ocupa a fantasia. Deixa que eu beije a mão que pôde um dia ceder de amor às lastimosas cenas, que entre as ânsias, a dor, a mágoa, as penas, renove a saudosa idolatria. Solto do véu mortal, ó feliz astro, une ao cadáver a truncada testa, levanta o belo colo de alabastro. Uma alma grande junto a ti protesta fazer a glória da defunta Castro. A ilustre neta vez, Maria é esta. A ilustríssima e excelentíssima senhora Condessa de Cavaleiros, Dona Maria José de Essa e Bourbon. Soneto 7. Quantas vezes Lidora me dizia, ao terno peito minha mão levando, conjurem-se em meu mal os astros, quando achares no meu peito a leivosia. Então que não chorasse lhe pedia, por firme seu amor acreditando, que em movendo os olhos suspirando ao mais acautelado enganaria. 1 ano assim viveu, ó céus, agora mostrou que era mulher, a natureza só por não se mudar a fez traidora. Não darei mais cultos à beleza, que depois de faltar à fé Lidora, nem creio que nas deusas a firmeza. Soneto 8. O numen tutelar da monarquia que fez do grande Henrique a invicta espada, procurou dos destinos a morada, por consultar a idade que viria. Há 1000 e 1000 heróis descritos via, que exaltam de furtado a estirpe honrada, e na série que adora dilatada o nome de Francisco descobria. Contempla uma por uma as letras de ouro. Este penhor que o tempo não consome, promete ao reino seu maior tesouro. Prostra-se o gênio, e sem que a empresa tome de lhe buscar sequer mais outro agouro, o sítio beija e lhe mostra o nome. Ao ilustríssimo e excelentíssimo senhor Visconde de Barbacena, Francisco Furtado de Mendonça. Soneto 9. Nascer no berço da maior grandeza, de palmas e de louros rodeado, deve-se aos grandes pais, ao tronco honrado, que ilustra desde longe a natureza. Se porém muito mais se adora e preza o dom que o nobre sangue traz herdado,
pela própria virtude sustentado, feliz o objeto da presente empresa. De 1000 heróis, no tejo vencedores, um ramo nasce, um ramo que a memória faz imortal de seus progenitores. Eu leio em vaticínio a sua história, une Francisco a par de seus maiores, ao herdado esplendor a própria glória. Ao mesmo excelentíssimo Visconde. Soneto 10. Mudou-se enfim Lidora, essa Lidora por quem 1000 vezes fé me foi jurada. Que vos detém, ó céus, que castigada ainda não deixais tão vil traidora? Não haja piedade, sinta agora a dita sem remédio em mal trocada, pois, se assim não sucede, fica ousada para ser outra vez enganadora. Vingai, ó justos céus, mas que digo? Que maltrateis Lidora? O sentimento privou-me do discurso, eu me desdigo. Não vibreis o raio violento, pois sei que a compaixão do seu castigo há de aumentar depois o meu tormento. Soneto 11. Adeus, cabana, adeus. Adeus, ó gado, albina ingrata, adeus, em paz te deixo. Adeus, doce rabil, neste alto freixo te fica ao meu destino consagrado. Se te for meu sucesso perguntado, não declares, rabil, de quem me queixo. Não quero que se saiba vive aleixo por causa de um infame desterrado. Se vires a pastor desconhecido, lhe diz então piedoso, vai-te embora, atalha os danos que outros têm sentido. Habita nesta aldeia uma pastora, de rosto belo, coração fingido, umas vezes cruel e as mais traidora. Soneto 12. Com pesadas cadeias maniatado, às vozes da razão ensurdecido, dos céus, de mim, dos homens esquecido, me vi de amor nas trevas sepultado. Ali aliviava o meu cuidado com o dar de quando em quando algum gemido. Tempo, que somente refletido me fazes entre as ditas desgraçado. Assim vivia, quando a falsidade de Laura me tornou num breve dia, quanto a razão não pode em longa idade. Quebrei o vil grilhão que me oprimia. Feliz de quem goza a liberdade, bem que venha por mãos de aleivosia. Soneto 13. Obrei quando o discurso me guiava, ouvi os sábios quando errar temia. Aos bons no gabinete o peito abria, na rua a todos como iguais honrava. Julgando os crimes nunca voto dava mais duro ou pio do que a lei pedia. Mas podendo salvar o justo, ria, e devendo punir ao réu, chorava. Nem foram Vila Rica os meus intentos meter em férreo cofre cópia d'ouro, que chegue aos filhos e que passe aos netos. Outras são as venturas que me agouro. Ganhei saudades, adquiri afetos, vou fazer destes bens melhor tesouro. Feito quando o autor acabou o lugar de ouvidor de Vila Rica e foi despachado para desembargador da Bahia. Soneto 14. Quando o torcido buço derramava terror no aspecto ao português sisudo, quando, sem pó nem óleo, o pente agudo, duro, intonso, o cabelo em laço atava, quando contra os irmãos o braço armava o forte Nuno, opondo escudo a escudo, quando a palavra que prefere a tudo com a barba arrancada João firmava, quando a mulher à sombra do marido tremer se via, quando a lei prudente zelava o sexo do civil ruído, feliz então só inocente, era de luz o reino. Bem perdido, ditosa condição, ditosa gente. Ode. Se entre as louras areias do meu Jequitinhonha, um gênio erguido às regiões alheias, manda que em doce metro repetido hoje o teu nome leve, tanto à virtude, meu Beltrão, se deve. Vejo a sórdida inveja, da ira morder-se e as serpes sacudindo, por se tragar forceja. De pejo e de vergonha em vão cobrindo com as frias mãos ao rosto, geme a calúnia no mortal desgosto. Vós, gênios fortunados, que do templo da glória honrais a estância,
os méritos sagrados? Cantai do bom ministro a constância, sabe a fortaleza, é quem o guia na maior empresa. Se os rígidos palmares da Idumeia consulto, o bravo noto, os tormentosos ares, não podem mais dobrá-los. Zomba e moto, nem às ondas tem medo, sobranceiro ao Egeu, firme Penedo. Tal a constância tua em meio foi dos pérfidos rumores, a verdade que nua derramava em teu rosto as vivas cores, sobre as aras decentes viu por triunfo 1000 troféus pendentes. A vigilância, o zelo, a retidão do espírito elevada ao grau mais rico e belo, essa virtude que nos traz provada em meio dos tesouros a sã virtude que enobrece os louros. Tudo aparece, sabe o ministro, da vitória ao lado. Atenas que me oferece no seu público erário acreditado Aristides, o justo, em ti acena o seu modelo augusto. 1000 vezes orgulhosa, negra calúnia o seu desterro tenta. A virtude preciosa contra o fero Temístocles sustenta. Não há força que baste, não há poder que o peito lhe contraste. Feliz o rei, o povo, feliz também de Temes a balança. De um modo raro e novo nas tuas mãos eu vejo que descansa. Aos prêmios, ao castigo, se reparte sem queixa o braço amigo. Ah, sinta a nossa idade, de um sangue ilustre, de um talento raro, a prove da igualdade. Melhor do que nos mármores de Paro, em memória aos vindouros, te ergue o cerro um padrão nos seus tesouros. Ao ilustríssimo senhor Luiz Beltrão de Gouveia. E esse foi Marília de Dirceu, de Tomás Antônio Gonzaga, a terceira parte. E última. Mas então, Lucas, o que aconteceu afinal com o nosso casal enamorado? Então, a Maria Doroteia, a mulher que inspirou a Marília, ela... É interessante a gente falar que nesse ano vai fazer 257 anos do nascimento dela, que foi em Vila Rica. Mas... uma polêmica acerca da história da vida dela, porque depois do noivado que foi desfeito, ele foi para a prisão, foi para o degredo, né, para a ilha de Moçambique. E alguns dizem que ela havia tido um filho, que se chama Anacleto Teixeira de Queiroga. Mas, na verdade, isso foi revelado depois, que ele é um afilhado dela, que é um protegido e herdeiro da família dela, e insiste na versão do celibato da Maria. Ela teria se recolhido numa casa na freguesia de Antônio Dias e terminou sua vida virgem e solitária. E ela morreu com 80 anos. No decorrer da sua vida, ela foi aceita como noviça na Ordem Terceira de São Francisco de Assis e teria vivido essa vida toda em exílio voluntário, com longas temporadas passadas na fazenda da família e então nesta ordem, né? Nesta ordem como noviça. Ela morre em 1853. Já o Gonzaga, como ele foi condenado a nunca mais voltar para o território nacional, ele acabou refazendo a sua vida na África. E ele morre em fevereiro de 1810. Entretanto, ele refaz de uma forma bem diferente, né? A gente fica imaginando esse amor, né? Se ele ficaria também recluso a esse amor. Mas o que acontece é que logo que ele se muda para lá, ele se hospeda na casa de um riquíssimo mercador de escravos, chamado Alexandre Roberto Mascarenhas e de Ana Maria. E ele se casa com a filha desse casal, Juliana de Souza Mascarenhas. O casamento é em 9 de maio de 1793 e com ela ele tem 2 filhos, Ana Mascarenhas Gonzaga e Alexandre Mascarenhas Gonzaga. A Academia Brasileira de Letras diz que os descendentes remotos da Juliana ainda vivem na antiga colônia portuguesa, o que é uma informação interessante pra gente, né? Quem quiser saber isso e muito mais, eu deixo o convite então para ir até o meu canal do YouTube. Eu fiz um vídeo único e completo lá, com as 3 fases, com análise toda da obra, youtube.com/Dayana Pasquim. Então, a essa altura você já compreendeu que para o poeta neoclássico, né, para o Árcade, a vida deveria ser um lugar de felicidade, de amor, de harmonia. E para ser feliz,
não é preciso nada além do necessário. E o necessário passa muito pelo amor. Né? Então, para frisar, né, já que você está estudando essa obra junto com a gente, o estilo literário do Tomás Antônio Gonzaga, e aqui eu vou testar o meu latim, Lucas, porque tem vários termos em latim, e é tá bem bom. Legal. Além do bucolismo, do pastoralismo, desse amor idealizado, da mulher como um ser supremo, né, de amor idealizado, as referências greco-latinas que a gente já vem falando bastante, tem fugere urbem, que é fugir da cidade. Uhum. Ele era um juiz no meio da cidade, mas ele escolheu ser um pastor para fazer as liras, né? Então isso é uma escolha estética de estilo de escola, né? Que é o arcadismo. A aurea mediocritas, que é a mediocridade áurea, né? Isso precisa de mais explicações esse termo. Locus amoemus, que é o lugar ameno, né? Ou seja, harmonia, tranquilidade. A inutilia truncat, que é cortar o inútil, né? Vamos ficar com a essência, com o necessário. E o termo que eu gosto tanto, que é o carpe diem, que é colha o dia, aproveite o momento, né? Uhum. Então, tudo isso passa pela poesia Árcade, porque ela queria inspirar os leitores, as leitoras, a buscar o equilíbrio, a tranquilidade, longe da cidade, na calma e na beleza do campo. Eu sou muito Árcade, eu gosto muito desse movimento de... Eu diria que todas as palavras em latim você pronunciou corretamente, porque eu não sei como é que pronuncia. Não, então 2 anos de latim na licenciatura em letras valeram pra alguma coisa. Mas de repente alguém sabe latim, é difícil, né? Só citar então os outros nomes dos Árcades bem importantes no Brasil. Cláudio Manuel da Costa, já falei dele no primeiro e segunda parte, que era o amicíssimo Glouceste aqui do Gonzaga, além do Gonzaga. O Alvarenga Peixoto, Santa Rita Durão e Basílio da Gama com o Uruguai são importantes. Quando se fala em arcadismo, então tenha em mente todos esses autores, e a gente espera que você tenha gostado dessa jornada conosco. Nós nos dedicamos bastante para fazer esses episódios e que tenha tocado seu coração por esse amor, essa trajetória heróica. E se você quer apoiar a jornada aqui do Leitura de Ouvido, há 2 formas de você fazer isso. Uma delas é entrando em apoia.se/leitura de ouvido e a outra pela chave Pix, leituradeouvido@gmail.com. Lembrando que o curso da Dayana tá aí na descrição, o link para você comprar, conhecer, e o curso Desenrole Seu Storytelling. Então fica o convite aí também. Também é uma forma de fazer um apoio pra gente, né? Comprar o Desenrole Seu Storytelling. E os nossos apoiadores recebem 2 recompensas. Uma delas é entrar nos nossos créditos finais, todo episódio, e a outra é receber também toda sexta-feira o estudo aprofundado da obra que a gente trouxe, junto com a arte de capa e junto com uma mensagem personalizada nossa. E os nossos apoiadores são eles: Agnaldo Ângelo Silveira Rebouças, Alberto Alpiri, Ancle Lima, Ana Cláudia Chaguri Lopes, Augusto Marques Ramos, Bruna Foltz Coutinho, Bruno dos Santos Leda, Bruno Guedes com o Grupo Danco, Cláudia Lube, Cristiana Castanho Ferraz, Eduarda Quartim, Elaine Vieira Ferreira, Ellen Carvalho, Evandro Benck, Fabiana Maria Landiva, Felipe Cronato, Isabel Araújo Alves, Jaqueline Conte, Karine Pacheco, Lina Soares, Lucas Vieira, Luciana Botelho Pacheco, Luiz Fernando Garcia, Marco Aurélio Marques de Queiroz, Marcos Vinícius, Maria José de Oliveira Lima Félix, Marilu Lourenço Rosas, Maria Lúcia Terezinha Rossoni, Maristela Prado, Matheus Trim, Matheus Simão Brum, Mônica Tocarnia, Paulo José Pereira de Rezende, Pedro Coimbra Machado Valente, Roberto Hiromi Sonoda, Sandra Cavalcante, Sérgio Juarez Rico da Luz, Silvana Silva, Zenilda Ribeiro da Silva. Obrigado aí, apoiadores do Leitura de Ouvido. Mais uma vez, em apoia.se/leitura de ouvido ou pela chave Pix, leituradeouvido@gmail.com. Parto, enfim, Dirceia Bela, rasgando os ares cinzentos, virão nas asas dos ventos buscar-te os suspiros meus. Ah, não posso dizer-te, meu bem, adeus. Mas nós diremos adeus porque encerrou o livrinho. E a gente vê na próxima leitura. Direção e narração, Dayana Pasquim. Edição, artes de capa e trilha sonora de abertura, de Lucas Piaseschi. Produção, Roca Studios. Avalie no Spotify e na Apple Podcasts. Siga para não perder os próximos episódios. Inscreva-se em youtube.com/leitura de ouvido. Siga no Instagram Leitura de Ouvido. Fale com a gente no leituradeouvido@gmail.com. E a gente te vê na próxima leitura.